Onde está John Charles Textor? Ele pode estar cuidando de seus negócios em Londres, acompanhando o Jefinho em Lyon, comprando um clube na Bélgica ou andando de jet ski na Flórida. Ele não tem sido visto no Rio de Janeiro há algum tempo e parece ter desaparecido. Ele é o sócio majoritário do Botafogo e tem 90% do futebol do clube. Ele ganhou a confiança dos torcedores com suas frases de efeito sem sentido e assumiu o comando da transformação do modelo associativo do clube. Ele vendeu promessas ao vento em 2022, mas agora, na primeira crise de 2023, ele largou a granada nas mãos do técnico Luiz Castro e saiu de cena. Castro é criticado como técnico do Botafogo, mas a falta de planejamento da SAF, jogadores perdidos, vendas de titulares, expulsões e lesões durante o campeonato carioca esvaziado, são responsabilidades de Textor, que evita chamar a responsabilidade para si mesmo. O Botafogo está em declínio em 2023, sem reforços, dono ou estrutura, e a equipe está tendo dificuldades contra adversários fracos. Castro tem culpa, mas o pecado maior é daqueles que se omitem. Compartilhe sua opinião nos comentários, e se você gostou do nosso conteúdo, não se esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder nenhuma novidade sobre o Glorioso.